Queridos telespectadores e da Brut Brasil, tenho a oportunidade hoje de compartilhar com vocês o tema sobre Shavuot. Estou muito feliz, primeiro, de fazer minha primeira aparição neste programa tão especial, na qual se ocupa de divulgar os valores judaicos. Seguramente todos temos uma parte dentro desse projeto tão especial que é Hidabrut, Bechol HaOlam, especialmente aqui nesta terra abençoada, o Brasil. Nós estamos falando sobre Shavuot. Normalmente, o nome da festa determina o caráter da festa. Por exemplo, Pesach, a gente lembra que a Kadosh Baruch Hu Pasach pulou sobre as casas dos judeus e salvou os judeus naquela época. Sukkot, a gente lembra de los Anané Kavod, das nuvens protetoras que acompanharam o povo de Israel. Lembramos do Mishkan, da inauguração. Mas a pergunta é Shavuot, a festa que fala de Shavuot. Que é Shavuot? Shavuot quer dizer semanas. Então, aparentemente, não tem nada a ver com a festa de Matan Torah, de recebimento da Torah. Mas sim, eu vou dar uma explicação hoje para poder trazer uma filosofia diferente sobre sim que tem que ver esta festa de Matan Torah, Hashem entregou a Torah para o povo de Israel, com um nome que é chamado Shavuot, semanas. Então, para poder explicar isso, eu queria dizer que a Torá é um bem divino. Moshe Rabbeinu foi chamado na Kabbalah de Nesach, de eternidade, porque trouxe a Torá para o povo de Israel, algo que estava no Shamaim, estava com os anjos celestiais. Moshe Rabbeinu conseguiu trazer aqui na terra. Mas isso foi chamado uma mataná, foi chamado de um presente divino. Para a pessoa poder receber um presente divino, ele tem que estar preparado para receber um presente. Por exemplo, nós encontramos dentro da Torá, quando a Kadosh Baruch Hu entregou o Shabbat para o povo de Israel, entregou o dia sábado, o dia de descanso, um dia de prazer, um dia de reencontro da família, falou para Moshe Rabbeinu, Lech ve'odiam el bnei Israel, vai e fala com o povo de Israel do valor, do tamanho do presente do Shabbat. Quer dizer, em outras palavras, que para a pessoa precificar e entender o valor, tem que vir alguém para te explicar o valor e a precificação de aquilo que está recebendo. Nós estamos em la época preparatória na qual a gente se mentaliza e se prepara para poder receber a Torá Kedoshá. Se nas semanas não tem Matan Torá, por que não tem Matan Torá? A entrega da Torá, o recebimento da Torá, porque a pessoa tem que receber. Ele precisa ter utensílios para poder receber o presente divino que a Kadosh Baruch Hu mandou para o povo de Israel. A gente, para poder entender melhor, uma pessoa que recebe uma pedra preciosa e ele não sabe seu valor, ele vai pegar essa pedra, ele vai deixar jogada num canto, ele não vai dar nenhum tipo de valor, ele vai guardar uma gaveta e vai deixar lá por muito tempo. Mas se você apresentar essa pedra para um gemólogo, para uma pessoa que entende, ele vai saber que essa pedra preciosa tem um valor muito importante, muito relevante. Ele vai querer polir essa pedra, tirar brilho dela. Porém, também, estas semanas foram chamadas semanas de Sefirat HaOmer, polir a nossa Neshama para poder tirar o brilho. Mas a gente tem primeiro que entender e saber o valor
da pedra, o valor do presente que estamos recebendo, para poder receber a Torá, que é o manual de instrução que recebeu o povo de Israel através de Matan Torá, da entrega da Torá e do recebimento da Torá. Não adianta que Hashem nos entregue a Torá e a gente não consiga receber. Para isso, precisamos mentalizar, reflexionar, nos preparar para poder receber essa bênção que é chamada a Torá. A Torá é o best-seller, é o livro mais lido por todo o universo, por todas as pessoas aqui na Terra. Nós, o povo de Israel, temos o privilégio de receber a Torá e ser escolhido, como está escrito, Asher Baharbanu Mikol Amim. Deus nos escolheu dentro dos povos para ser nós líderes. O pior que nos pode acontecer na vida, que a gente seja rico e não saiba que nós somos ricos. Nós nascemos ricos, mas infelizmente, através do tempo, a gente deixa passar o valor da herança que recebemos, como está escrito, Torá, Tzivalanu, Moshe, Morashá, uma herança, uma riqueza que o povo de Israel tem. Não precisa você seguir a sociedade comum. Você precisa seguir tua Torá, na qual você vai encontrar tudo aquilo que você está buscando de prazer em tua vida. Bezrat Hashem, nós temos a grande oportunidade agora em Shavuot de receber a Torá, mas entender o tamanho do presente, da dádiva divina. O que fez Moshe Rabbeinu para trazer a Torá do celeste, do Shamayim, para aqui a terra, para poder ter uma vida feliz, uma vida tranquila, uma vida com valores, uma vida feliz para sempre. Está escrito, Baruch atah bevoecha, o Baruch atah betzetecha. Abençoada a tua entrada neste mundo. Quando a pessoa vem a este mundo, vem sem pecados. Ele precisa aproveitar a vida. Ele precisa tirar o melhor da vida e passá-la bem. Baruch atah betzetecha, abençoada a tua saída. Quando você faz neste mundo aquilo que Hashem manda, seguramente nós teremos todas as bênçãos dentro da Torá. Quando Hashem entregou a Torá para o povo de Israel naquela época, entregou a refuá, a cura, a tranquilidade, a saúde, a família, entregou a cura para todo o Am Israel. Bezrat Hashem, que nós possamos receber com alegria, primeiro Simha, que nós fazemos parte desta história milenar do povo de Israel. 3.300 e quase 40 anos que nós recebemos a Torá e mantemos esta empresa chamada Israel com muita alegria, sabendo do presente que a Kadosh Baruch Hu entregou para o povo de Israel. Bezrat Hashem, desejo para todos os telespectadores, para todo Idabrut, para todo Rio de Janeiro, para todo o Brasil, que nós recebamos esta festa de Shavuot com alegria, com as primícias, com o canto e a alegria de sempre. Hag Sameach.